Viaje comigo para a Capela Milagrosa em Paris, na França, Medjugorje, Roma, sede da nossa igreja, e terminaremos em Fátima, Portugal, nos 100 anos da aparição. Saída 29 de setembro. Ligue para 0 operadora 11 3257-9511, de segunda a sexta-feira, das 9 às 18 horas. Quero viajar com você. O Santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia de Itapecerica da Serra apresenta. Programa Encontro com Cristo, com o Padre Alberto Gambarini. Olá, feliz Páscoa! Que neste momento você esteja experimentando a alegria da presença de Jesus, trazendo para a sua vida a certeza da vida nova. Páscoa nos fala da vitória sobre o pecado e a morte. Páscoa nos fala daquilo que nós começamos a viver a partir de agora, quando nós vemos Jesus transformando a nossa vida, como nesse testemunho. Eu tinha um filho que vivia no álcool, mas eu sempre me pegando com Deus, e a força também que o Senhor me dá nas orações, ouvindo o seu programa, eu consegui. Hoje o dia meu filho está liberto, meu filho está outro homem. Eu agradeço a divina misericórdia a Deus e ao Senhor também, com a sua força de suas orações. Eu sou o Padre Alberto Gambarini, pároco do Santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia, que fica no Largo da Matriz, no centro de Itapecerica da Serra, São Paulo. O Papa Bento XVI ensina: abramos o Espírito a Cristo morto e ressuscitado, para que nos renove, para que elimine do nosso coração o veneno do pecado e da morte, e nele infunda a seiva vital do Espírito Santo, a vida divina e eterna. Com estas palavras, reze comigo a oração da Páscoa. Pai de infinito amor, creio que Jesus está vivo. Ele ressuscitou para me abençoar. Nas águas do batismo, recebi o dom da nova vida. Faz-me viver nesta grandeza. Ajuda-me a crescer em sabedoria e graça. Senhor Jesus, que a paz de tua presença fique comigo, para que eu possa fazer de cada dia o dia mais belo de minha vida. Renova em mim a força para vencer todos os sinais da morte causados pelo pecado, erros, traumas, vícios, decepções. Dai-me uma fé alegre, uma mente sem malícia, um coração generoso, palavras edificantes, e afasta-me de tudo que não é próprio do teu amor em mim. Para isso, mantém aceso o fogo do Espírito Santo, dando-me uma vida de ressuscitado. Amém. Aleluia. Esta semana, meu querido e minha querida, é chamada de oitava da Páscoa, e deseja nos ajudar a experimentar a alegria da presença do ressuscitado, junto com as primeiras testemunhas da vitória de Jesus sobre a morte. O Evangelho de hoje mostra Maria Madalena e uma amiga indo ao sepulcro do Senhor. Ali recebe do anjo a notícia que Jesus havia ressuscitado. Por isso, o túmulo estava vazio. Elas não podiam se conter de alegria e foram correndo contar a boa notícia aos discípulos.
no meio do caminho, o próprio Jesus aparece, confirmando as palavras do anjo. Chama a nossa atenção o gesto das mulheres diante desta presença do ressuscitado. Em Mateus 28:9 está escrito: aproximaram-se elas e, prostradas diante dele, beijaram-lhe os pés. Beijar é um dos sentidos de adorar a Deus. Quem adora cai aos pés de Deus e reconhece sua infinita grandeza e bondade. Por meio da adoração, nós somos inundados pela alegria. Alegria verdadeira não depende do bem-estar material, ausência de dificuldades, estado de saúde. A alegria verdadeira tem a sua origem em Cristo, no encontro pessoal com Ele. Tem origem no amor de Deus, que inunda o nosso ser, fazendo com que a gente não guarde somente para nós tão grande presente. Estar alegre e transmitir alegria é uma das formas mais excelentes de agradecer a Deus pela maravilha operada em nosso favor na pessoa de Jesus. Ele morreu e ressuscitou por causa de você. Permita que esta alegria hoje entre em seu coração. No final deste programa, eu estarei orando por você. Fique comigo. Dia 23 de abril, às 9 horas da manhã, Festa da Divina Misericórdia, com o Padre Alberto Gambarini, no Santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia, que fica no Largo da Matriz, no centro de Itapecerica da Serra, São Paulo. O próprio Jesus Misericordioso pediu esta festa a Santa Faustina, dizendo: desejo que haja a festa da misericórdia no primeiro domingo depois da Páscoa. Trarás as almas que desfalecem à fonte da minha misericórdia. Eu as curarei e fortalecerei. Você é o convidado para participar em nosso Santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia, no Largo da Matriz, no centro de Itapecerica da Serra, dia 23 de abril, da grande festa da misericórdia, e receber cura e força de Jesus Cristo. 9 horas da manhã é o encontro marcado com a bênção de Deus. E é muito fácil chegar em Itapecerica da Serra. Você que vem por Santo Amaro, venha pela Avenida João Dias e continue pela estrada de Itapecerica. Por Pinheiros, venha pela Avenida Francisco Morato e continue pela BR-116, Regis Bittencourt, seguindo as placas para Itapecerica da Serra. Chegando na cidade, é só perguntar onde fica o Largo da Matriz. Estarei esperando por você. Eu e meu esposo estávamos desempregados há mais de um ano, todos dois. Graças a Deus, eu passei a assistir o programa Encontro com Cristo com muita fé. Eu estou empregada. Há 3 meses, meu esposo vai começar a trabalhar. Tenha fé, assista o programa com muita fé, entregue na mão de Jesus, que vocês também vão conseguir. Testemunhos como este indicam por que você tem que ajudar o programa Encontro com Cristo a se manter no ar. Sim, nós precisamos da sua ajuda e é muito fácil você se tornar um nosso associado. Ligue de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas, para 0 operadora 11 4667-4353 ou entre no nosso site encontrocomcristo.org.br, do lado direito em Faça a Sua Doação. Ou você pode fazer a sua doação pelo Banco Bradesco, direto nas agências ou pela internet. Bradesco, agência 7660, conta corrente 11055, dígito 8. Repetindo, Bradesco, agência 7660,
Conta corrente 11055, dígito 8. Lembre-se, o programa Encontro com Cristo necessita da sua colaboração. A bênção da água diante do sacrário com Nossa Senhora. Diante do sacrário e do quadro da Divina Misericórdia, com os seus pedidos de oração, vamos formar uma grande corrente de fé. Esta é a hora do milagre de Deus para a sua vida. Se possível, coloque a mão na parte enferma do seu corpo e oremos. Jesus misericordioso, com as tuas mãos santas, toca em todos os doentes e concede a cura física, emocional, psíquica e espiritual, que o corpo de todos os que estão sendo colocados em oração receba a bênção da saúde. Enxuga as lágrimas dos tristes e dá coragem aos desanimados, para que renovem a sua fé em teu poder. Amém. E agora entremos na capela da fonte de Nossa Senhora dos Prazeres para rezar as três Ave Marias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nós estamos na capela da fonte de Nossa Senhora dos Prazeres em Itapecerica da Serra para pedir a Deus que abençoe a água. Vamos entrar em oração. Deus maravilhoso, Deus bendito, em nome de Jesus, eu estendo as minhas mãos e eu peço que esta água possa receber a eficácia para trazer a saúde do espírito, da alma e do corpo para todos aqueles que estão enfermos. Realiza estas maravilhas agora, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Com fé, beba comigo um pouco desta água. Deus te abençoe, os anjos te protejam e salve Maria! Quantas vezes nós somos dominados por pensamentos negativos, de pessimismo, de derrota, de fracasso. E nessa hora nós precisamos do auxílio de algo que impeça que estes pensamentos nos derrubem. É por isso que eu escrevi o livro O Poder da Palavra, frases que transformam vidas. São frases para que você, naquela hora que vem os pensamentos ruins, você possa se apropriar, repetindo-as e recebendo a força de Deus. Eu tenho a certeza, o livro O Poder da Palavra, frases que transformam vidas, vai transformar a sua vida. Você o adquire nas melhores livrarias católicas perto de você ou através do nosso telefone 0 operadora 11 4667-4353 ou no nosso site encontrocomcristo.org.br.
O Santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia de Itapecerica da Serra apresentou... Programa Encontro com Cristo, com o Padre Alberto Gambarini.